Amigo, seja bem-vindo ao canal do Caiaqueiro Cabuloso. Estamos aqui mais uma vez para ver se pega uns peixinhos para mostrar para vocês. Hoje, maravilha de tempo, me parece que o dia quase todo não vai ter vento. Isso é bom para quem pesca de caiaque. Mas estamos aí. Vou ver se a gente pega uns peixinhos para mostrar para vocês. Até daqui a pouco. Peixinho pra nós aí, ó. Tomara que não seja, né? Ih, ó. Bolou, tem toda aqui, eu vou até puxar na mão. E uma espada mesmo pela barriga. É. Essa aqui dá pra fazer até o filé, rapaz. Vai pra vida. Gente, engatei alguma coisa ali. Que bichinho, não sei quem é você não, mas a espada. Uma espada, gente, outra, né? Peixinho aqui, hein? Ó, obrigador. Já é Stick Júnior. Ligador.
Aí, galera, ó. Grandinho, ó. E agora, será que vem? E agora, será que vem? Bora bater um peixinho aqui. E é um peixinho mesmo. Pois é, meus amigos, finalizando aqui mais uma pescaria. A pescaria de hoje foi até boa, né? Pouca ação, né? O tempo não estava muito bom, mas peguei baiacu, espadas, cioba, peixe lagarto. Então deu para divertir um pouquinho. Agradeço a todos por estar com a gente. Aí, por favor, deixe seu like, compartilhe, comente e se inscreva no canal. Bom? Para nos ajudar, para nos fortalecer. Agradeço a todos e até a próxima, se Deus permitir. Fique com Deus.